Elisa Lemos, tenho 19 anos, sou atriz, cantora agora, estudante de publicidade. Então, a música ela veio pra mim desde sempre, tá no sangue mesmo, meu pé é guitarrista. Eu vivi nesse mundo da música, das artes no geral, mas assim, só tomei coragem mesmo depois de um convite de Júnior Almeida pra cantar. Porque antes meu pai também nem... não queria botar muita expectativa. Ele queria até, né? Eu sei.
continuar na música ainda por um bom tempo, não sei até quando, mas pretendo fazer um CD, garimpar mais músicas inéditas, ou então já esquecidas pelo público. Porque agora foi uma coisa meio de choque mesmo, o repertório do show. Foi pegando o que eu mais gostava, mas também fugindo um pouco do clichê, sabe? Mas eu pretendo pegar bandas desconhecidas, cantores, compositores que não estão na mídia e lançar, né? Assim, eu não penso muito no futuro, mas eu pretendo estar fazendo show, cantando, com certeza. Não quero parar por aqui, não. Thank you.
Música.